Sims, como estão? Tô aqui mais gameplay de Jogando Harga de Mazu. No vídeo passado eu parei aqui, tem esse golfinho aqui, que não, golfinho não. Esse peixinho cura minha vida e bom, vai ter batalha pra frente e eu não vou ter medo, bora. Bora pra frente, quem é que vai lutar comigo? Você vai continuar? Opa, pera aí. De novo. Vamos salvar. No 15 aqui, bora. Aí se eu morrer eu posso voltar e treinar mais. Todo mundo aumentou muito de nível, já tá tudo bem. Ah, vou lutar com ele. Cara, isso é chato, é tudo que você tem. Ela tá fraca, machucada, ela foi enfeitiçada. Só conversa. Eu vou rasgar esse seu roxinho bonitinho. Não me diga que esse cara é apaixonado por mim e o... Como era o nome? O grande feiticeiro também. E eles brigaram por causa disso, não me diga. Isso é muito esquisito. Assim como fez comigo. Eita, foi ela que fez isso na cara dele? Princesa, eu sinto muito. Morra, Natsumiya. Ninguém vai morrer. Eu vou salvar ela. Epa, por que você está falando? Quem disse que eu vou deixar? Ah, epa! Eu não acredito! Meu Deus do céu. Esse cara aqui agora... Véio, o que esse cara tem? De onde é que ele veio? Tá, orca. Na cara, não. Você deveria acabar com ela com um soco forte. Véi, esse cara é meio maluco da cabeça. Hã? Quem é você? Hã? Se você machucá-los muito, você não consegue ver nada da agonia, certo? Véi, eu não sei se esse cara é legal ou se ele é um doido. Porque eu acho que ele vai me salvar, talvez, né? Não concorda? O que você tá tagarelando aí? Cala a boca, peixinho frito. Hã? Peixinho... Mexeu com o cara errado, cara. Esse cara aí gosta de mexer com tubarão. Está falando comigo? Ah, que engraçado, senhor. Oh, devo amar esses tubarões engraçados e idiotas. São só um bando de peixes no final. Pef, não são, não. Ah, não fale porcaria, tá? Quem tá fazendo isso agora? Vou te mostrar quem é o peixinho frito tubarão. Eu não sei se esse cara é mau ou bom, porque ele veio me salvar. Então, sei lá. Mas ele atacou o Samekishi. Hã? Ai, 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 ai. 2 minutos depois. Peraí, vai ter luta ou não vai? Peraí. Velho, que é isso? Vejamos, peixinho, confere. Frito? Aposto que você fritaria muito bem. Ah, velho. Pior que eu tô com tanta dó. Eu não sei o que esse cara fez, sabe? Porque ninguém nunca me explica, ninguém diz. Ah, esse cara é traidor. O que ele fez? Eu quero saber. Pra eu poder julgar ele, pra eu saber se o que ele fez foi realmente muito errado, ou se tinha alguma coisa mais aí. Por exemplo, será que esse cara, ele era apaixonado pela Tatsumiya também? Não sei, quando a gente tá apaixonado, a gente faz loucura. Então, sei lá, né? Mas, enfim, então eu não sei se esse cara é bom ou mal, porque ele tá com o Samekishi, mas ele veio salvar a Tatsumiya. Véi, esse cara é muito sinistro. Ah, mas que divertido bater em tubarões, eu já senti tão bem aqui. Sério, esse cara é muito louco. Querendo ou não, ele tem uma psicopatia braba. Tipo, com tanto que você tá de tubarão, ele odeia tubarão muito. E eu não sei por quê. Mas, enfim. Bom, eu vou lutar com quem, então? Era pra lutar com ele, né? Ah, você está bem? Mas quem é você? Ah, sou só um orca passeando. De novo. Cuidado com os caras que você pega pra sair, tá bom? Esses do tipo que bate na esposa são os piores. Esse cara é muito nervoso. É muito... não, escuta. Tatsumiya, com quem eu vou lutar, então? Eu vou lutar com ele de novo? Tatsumiya, bom, você está bem? Guarda Nohara. O orca de antes? Ah, a bruxa e o tubarão que eu brinquei junto. Você, por que você está aqui? Só passeando, como eu disse. Mudando de assunto, por que o mar está vermelho? E todo mundo parece tão sangrento pra dar um pé na bunda. Hã? Wada, quem é esse? Ah, seria uma longa história. Orca passeando. Bem, eu sei disso. Hã? Ele tá vivo ainda. Ui! Não ferre comigo. Ah, mas que teimoso você é. Voltou pra mais? Entendo. Você é a filha do feiticeiro. Cuidado, Nohara! Ai, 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 ai. Cara. Olha! Que bicho trevoso! Tá. E pior que eu posso estar com o Samekishi, mas o Samekishi não evolui poder. Ó, aqui, ó. O Samekishi só tem poder nível 5 e. Eu não posso evoluir o Samekishi como. Não posso evoluir a magia do Samekishi. Isso é péssimo.
Tá, deixa eu ver. Eu aprendi uns codonovos, mas eu não sei se eu vou conseguir. Tá, arremesso de mesmo, de 22. Eu tô indo bem, vai. Eu acho que a memória é uma das mais fortes aí. Peraí, o Fukami não lutou, não, é? Ah, eu botei o Fukami, tá? Eu não percebi. Ui. Desvia, desvia. Todo mundo desviando. Ah, eu coloquei e nem percebi. Olha, derrotou ele bem rápido, viu? Eu pratiquei muito. Recebeu o Fukami nível 29. O Fukami sempre é a primeira a subir de nível, né? Oh! Véi, eu estraçalhei ele! Idiota! Raios! Véi, o que esse cara. Ele vai morrer! Véi, eu acabei com esse cara! Tatsumi, essas filhas melhoraram! Padanohara, estou bem, ele me ajudou! Esse bastão! Sim! Ele me emprestou o seu poder! Senhor Meikai! Não, não tenho certeza se entendi, mas está tudo bem agora? Tatsumiya! Você está muito ferida! Padanohara! Padanohara, não vá ao castelo, eu tenho que ir! Senhor Orca, você poderia levar a Tatsumi para um lugar seguro? Ah, por mim, tudo bem, eu tenho tempo. Padanohara! É, no fim esse cara não é tão ruim assim, vai, ele só é meio sádico, mas tudo bem. Se precisar ajudar ele vai estender a mão amigo para você. Eu ficarei bem. Com certeza eu voltarei. É assim eu espero, né? Estamos quase no castelo, vamos. É, certo. Sim, não estamos deixando eles terem isso. Tá, tudo bem, né? Esse cara ferrou comigo, mas tudo bem, né? Deixa ele aí. De boa, ele só tá passeando. Ai, chuto que esse velho do Old não foi bem. Não, não foi. Não, e pior que nem foi, não foi bem justo, sabe? Tipo, o Oca apareceu e meteu o cacete nele. Eu não esperava que esse Oca fosse aparecer assim do nada. Ah, entendo. Chip, ovelha, ela é um caramujo. Isso é uma pena. Ah, Chip é ovelha em inglês, pra quem não entendeu, tá? Ah, bem, se a nossa princesa vencer, podemos encontrar ele. Ou se ela perder. Verdade, verdade. Nossa, a Estela é tão. De qualquer jeito, vou fazer eles virarem papinha. Quem disse? Nunca engoli isso do grande feiticeiro ter pego ele. Pego? Agora posso aliviar minha raiva. Oh, então vá por isso. Que dor. Coitado, gente. Eu tô com tanta dor desse peixinho. Ele literalmente ele só sofre. O que que ele fez para ter esse negócio na cabeça? Coitado, gente. Coitado. Será que vai ter isso na sala bônus? Então agora, o que essas princesas fazem? Princesa? Sim. Ai, ai. Vai falar alguma coisa? Aí vem ela. Ai, ai. Momento de silêncio. Ai. Nossa, que animação legal. Ai, ai, ai. Ai. Coitadinha. Ela é tão fofa. Ela é meio esquisita, mas ela é muito fofinha. Ah, chegou o demônio aí, o demônio chefe. A gente já tinha visto lá no outro episódio, ela é muito, muito creepy. Ela é mais ou menos o oposto da princesa, Yumi. O homem, tá? É que às vezes eu erro a pronúncia. É nome japonês, então. Ai, ai. Olha como ela é fofinha. Ela vai falar alguma coisa? Há quanto tempo? Oh, já faz um bom tempo, Ginha. Você! Você não sabe de nada, não é? O quê? Você já até se esqueceu como se fala? Ah, velho, que horror! Muito bem. Você não pode. Você não pode me vencer, desculpa, eu errei. É, quem vai decidir isso é a gente, né? Eu acho que a gente vai ter que ajudar ela de alguma forma. Opa, estamos aqui? Bom, vamos salvar aqui no 14 por precaução, né? No 14 não, vou salvar. É, acho que era no 14, eu salvei no 15. É porque eu tenho a vez, o save acabou, então eu tenho que revezar. Se eu parar a gameplay agora, se acontecer alguma coisa, eu posso voltar do início se eu errar alguma coisa. Vai ter mais luta, não vai? O senhor. Velho, que lugar. Olha, tem um bichinho. É um ornitorrinco! É um ornitorrinco! Opa! Desculpa, eu tô travada aqui.
É um ornitorrinco. Pera, deixa eu lutar um pouquinho com ele, vai. Eu quero ver como é que ele... Ai, vem aqui, seu safado. Véi, seu ornitorrinco. Finalmente peguei. Ah, não é um ornitorrinco, é um... Sei lá que presepada é essa. Tá, eu queria que o Samekishi... Eu queria que o Samekishi pudesse evoluir de magia também. Ai, pra poder usar ele melhor. Dá pra subir de nível bem rápido nesse jogo, mas... Botando rara, tá todo mundo subindo de nível, menos a Memoca, né? Mas eu não vou lutar pra... Ai, velho, que lugar bizarro. Que bizarro. Que bizarro. Aposto que vai ter outra luta pra aqui pra frente. Opa, o que é isso aqui agora? Um cachorrinho? Ai, meu olho. Ai. Peraí. Nossa, que bicho esquisito. Tá, eu quero lutar só mais uma vez pra ver se eu consigo aumentar o nível da Memoca. Ela precisa ir pro nível 29, como as pessoas. Estamos quase no nível 30, né? Como eu queria. Eu acho que eu preciso pelo menos estar no nível 30 pra vencer. Acho que pelo menos no nível 30 eu acho que eu consigo. Tá, ela não evoluiu de nível. Tá, mas tudo bem. Tá, foi só pra ver que bicho feio. Tá. Nossa. Esse é o mesmo peixinho que eu lutei? Opa, eu vetei errado, tá? Desculpa. Ai, meu olho! Caiu o cabelo no meu olho. Ah, opa. O que falar, gente? Eu tô quietinha porque eu não sei o que falar. Ai, meu olho, deixa eu limpar aqui. Ai, meu olho, que é isso? Tá, Memoca nível 29, pronto, já é o suficiente. Tá, vou salvar aqui só precaução, né? Eu acho que o nível 29 já é o suficiente, eu acho. Tá quase nível 30. Será que eu jogo até o nível 30? Tá, se tiver o bichinho aqui pra curar, eu acho que eu vou voltar e praticar mais um pouquinho com vocês. Tá, vai ter aquela doida aqui no meio do caminho? Tá, tamo com tempo bom. Ai. O castelo tá todo esquisito. Ai, a verdade, a pérola foi quebrada. Tá tudo estilhaçado. Ai, ai, o que a gente vai fazer agora? Nossas amiguinhas! Eu tô com medo. O que vai acontecer? Todo mundo vai morrer. Isso é, tipo, bem ruinzinho, né? O fim do mundo. Sim. Ai, ai. Ah! Cadê a Ellie, que é a outra? Achei que me defender. Tem que defender os nossos amiguinhos. O que é isso? Tanohara. Ai, meu olho. Ai, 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 meu olho. Ui. Alguma coisa caiu no meu olho. Ai, nossos amiguinhos estão aí. Ah, eu não vou conseguir lutar contra isso tudo sozinha. Dá um susto de loucura nessa Ellie, que aqui tá tudo certo. Nada bom, não podemos... Opa, opa. Fica doida logo. Fica maluca que nem você sempre faz. E quando achei que o reino Tosatsu tinha ido. Eu te disse, o mar da morte foi aberto. Impossível. Nós vamos morrer, cara. Não seja idiota. Mas é. Caramba, caramba. Fica louca aí, mata todo mundo. O que é isso? É, esta não. Eles vão nos defender! Agora! Não, gente, agora eu amei! Eu amei! Eles vão nos defender! Que isso, que legal! É verdade, minha irmã, será as pazes, eu tinha esquecido! Sério, eu vou parar o vídeo por aqui. Eu vou parar o vídeo por aqui, que eu tô muito emocionada, não. Sério, que bom, eu tinha me esquecido. Gente, é a minha salvadora, elas são irmãs. Sério, eu amei. Eu amo você, Tosatsu. Eu amo você, Tosatsu.